Boa noite a todos os amigos de Cachoeira Paulista Amigos, amigas Boa noite aos nobres confrades e confreiras da Academia Cachoeirense de Letras e Artes É com muita alegria, júbilo e satisfação imensa que eu inicio essa transmissão Diretamente de São José dos Campos Gostaria muito de estar presente aí em Cachoeira Paulista Mas devido à situação que nós estamos vivendo da pandemia A ACLA como qualquer outra instituição, qualquer outro organismo, seja de, de, que atua no ramo da cultura, de empresas, de escolas, ela tem que se reinventar. A situação da pandemia é causada pelo SARS-CoV-2, que ocasionou a, a doença que está ceifando vidas da COVID-19, impede que nós, que tenhamos, que tenhamos bom senso, e impede que nós estejamos nos, em reuniões presenciais, como era o o de, era o costume de praxe. Sendo assim, a, a Acla decidiu, né, já na, desde o ano passado, estava em, em discussões e com a nova diretoria, agora tendo como <laughs> Como presidente ou presidente como, quem quer, como gosta de ser chamado, a minha querida amiga Nobe Confreira, escritora. Renice Ordini, que acabou de chegar aqui. Boa noite, Renice Ordini. Seja muito bem-vinda. Aliás, eu que tenho que pedir... <laughs> que me sentir bem-vindo ao resgatar resgatar não. Estou confundindo as páginas. A página da Acra, Academia Cachoeirense de Letras e Artes. Eu quase cometo uma gafa, que eu estou habituado a fazer lives num grupo de São José dos Campos. E, atendendo aí ao, ao convite da Renice, nós estamos aqui iniciando uma transmissão Vamos falar um pouquinho sobre as origens de Cachoeira Paulista. Mas, vou completar. É Foi a, única, a única forma que nós temos no momento para preservar nossas vidas, as vidas dos, das pessoas que nós amamos e das demais pessoas. É uma forma que nós achamos de manter esse vínculo, ainda que virtual, o vínculo é, cultural da, da Acra. Outras academias já estão fazendo isso já há algum tempo como em Cruzeiro acredito que Lorena também. São José dos Campos, eu conheço alguns integrantes da Academia ...José de Letras, eu não sei se ainda se eles já iniciaram essa modalidade, mas a Acla está de parabéns, porque, gente, nós vivemos sim, de fato, num eu não gosto de usar muito o termo área de conforto, mas é muito, eu sinto muito mais à vontade, me sinto muito mais a vontade de estar presencialmente, discutindo, batendo papo, é, cumprimentando pessoalmente, mas não é possível, não é possível. Então, coube a iniciativa da, da presidente, né, do rei junto com a, o colegiado da ACLA, que as reuniões já estão sendo de, realizadas de formas online, ou seja, remotas, através também, daqui do, seja do, do, do Facebook, ou do Google Meet, ou tem outras, tem várias formas de se fazer umas reuniões é, virtuais. Para mim já não é tão complicado, como eu já falei, desde o ano passado eu apresento algumas lives aqui em São José dos Campos. E quando a Renice me fez convite, foi justamente numa reunião da Renice em que surgiu a ideia e estou aí, estou à disposição. É a primeira live que eu faço no âmbito da Acra. A Acra, é a academia que me acolheu aí já praticamente nove anos, quando eu fui indicado pelo ilustre escritor cachoeirense Carlos Varela. E é uma satisfação imensa Deixa eu ver as presenças aqui, ó Escritor Isabel Fortes Boa noite, Isabel Que saudade de vocês todos, meu amigo Benilson Toniolo Lá de Campos do Jordão Aí, gente, isso que é assim como acontece no grupo aqui de São José dos Campos Que acaba se... Acho que não tem problema eu estar falando aqui É o grupo Resgatando São José dos Campos é, transmite já está conectado com várias cidades do Vale do Paraíba e outros do todo do, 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 do lugar do, do lugar do Brasil aqui agora estamos aí eu estou em São João dos Campos Reniça Isabel aí, Paulista, e cachorro Paulista agora o, o, também o professor historiador de, de Campos do Jornal que eu tive a honra de conhecê-lo num daqueles encontros que foi no em São Bento São Sapucaí e que já estou já tô com saudade de tudo isso mas eu estava comentando, inclusive hoje eu estava lecionando, nós temos tendo aula norm... dita, né, normal aqui em São Carlos dos Campos, com um aluno com capacidade reduzida, mas eu sou da seguinte opinião, gente, isso só vai encerrar mesmo, nós poderemos voltar a uma normalidade que não vai ser mais a, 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 o normal de antes, vai ser um novo normal, somente quando houver uma vacinação em massa, que está muito lenta, infelizmente a população não entende a necessidade de um de um lockdown, que nunca teve, aliás, nunca teve nem quarentena é, aqui no Brasil que dirá fazer, falar em lockdown. Então somente mesmo com a vacinação que nós poderemos é, torcer para que isso passe logo e voltarmos, reunirmos no âmbito da Acra, ou dos escritores revisionistas, que eu também estou com muita saudade, do IEV também, enfim, de todos. Mas vamos lá, sem mais delongas, que o tema aqui é justamente sobre as origens de Cachoeira Paulista Como a Renice comentou, comentou comigo, nós combinamos Como é, é uma estreia né, de live aí na, na página da África Eu prefiro, optei por falar então sobre as origens de Cachoeira Paulista Primeiro que eu nasci nessa cidade, eu sou cachoeirense Nasci no dia 1 de janeiro de 1970 E amo demais essa cidade Moro em São nós tem, tem um pezinho lá no Embaú Onde nós temos nossa casa lá, que é o Recanto da Glória uma casa de 120 anos que é praticamente um museu particular. E eu tenho essa, é, esse, esse privilégio de nós termos isso preservado no embaú. Mesmo com a situação de, de, da, da pandemia, eu, claro, com todos os. Ah, aqui é a presença aqui, Joana Aranha, da Academia Jacareense de Letras. Eu conheço algumas pessoas, como a. Uma, conheço, não conheço, acho que é uma só: a Ana Luísa. Eu já estive na Academia eh, Jacareias e Letras, se não me engano foi em 2016. Nossa, eu fui muito bem recebido lá. É, na época eu ainda era o presidente da ACLA, então... Eu, independente de eu ter sido presidente ou não, eu sei que a, a, a JL de Jacareí me recebeu muito bem lá. Jurandir Rodrigues, boa noite, Jura. Seja bem-vindo aí, meu caro. Que saudade, Ana Lúcia Magalhães, que acabou de chegar aqui. Boa noite, seja... Bem-vinda, né? Nós todos bem-vindos. Quem mais... Isso mesmo. Então, gente, eh, tomando todos os cuidados, obviamente, eu, eu tenho necessidade de estar em Cachoeira Paulista de pelo menos eh, de, de 15, 15 dias. Mas é arriscado. Mas vamos lá. Então, gente, Cachoeira Paulista. Minha querida terra natal, terra natal de outras pessoas que estão presentes aqui. É, Cachoeira Paulista que... Meu, a minha mãe também é nascida em Cachoeira Paulista. Minha tia que mora em São Paulo, Maria Auxiliadora. E eu, como eu falei muito, eu falo muito do Embaú. O Embaú, na realidade, ele foi incorporado a Cachoeira Paulista em 1974, que ainda né? vamos estar abordando um pouquinho, mas o Embaú, na realidade, é a origem da cidade de Cruzeiro. vamos lá. É... Várias correntes historiográficas explicam a, a origem de Cachoeira Paulista, como a origem de todo o vale, é... embora eu tenha aprendido já na, na, na época de infância com meu saudoso avô. O meu avô materno, o senhor Antônio Quirino de Souza, um autodidata, de data, que embora ele, ele estudou até o um antigo quinto ano, mas ele me ensinava muito, me ensinou inclusive a me dedicar a livros, a dedicar à cultura a, a, e principalmente à história. Mas foi na faculdade que eu me deparei com o que nós chamamos de história regional, ou seja, é, entender a história. Não somente o macro, mas o micro inserido no macro. Não se trata também de pegar um micro e querer separar aquilo e generalizar como, como, como se fosse um todo. Então, por exemplo, quando nós estudamos história regional para a origem das cidades do Vale do Paraíba. Opa, minha querida amiga aí, Cláudia Varela, boa noite, Cláudia. Seja bem-vinda. Dá um abraço no vosso Augusto, pai, que eu estou com muita saudade de todos vocês aí. Então, gente. O contexto da, da, da expansão portuguesa e da colonial, que é uma empresa, praticamente uma empresa colonial, é que fez surgir as cidades do, do Vale do Paraíba, que nós conhecemos hoje. Uma vez que o que a atenção da coroa portuguesa foi somente no Nordeste, por causa da, da plantação da cana-de-açúcar, que realmente é o que garantia para a coroa portuguesa uma, uma modalidade econômica, Inserido no contexto mercantilismo, mas que oferia lucros tanto para os senhores de engenho como para a própria coroa, que além de ter participação, ela tinha é, recursos garantidos através de impostos, de, lucro, de taxas, enfim, de diversos direitos que cobrava do, do, dos colonos. As capitanias, assim chamadas capitanias hereditárias, quando foi dividida a, a, a colônia, elas se mostraram uma, uma, um tremendo fracasso. Das 15, somente duas prosperaram, Pernambuco e de São Vicente. João Adriano acabou de chegar aqui. Boa noite, João Adriano. Professor Cláudio Fernandes de Silva, lá do Museu Histórico Pedagógico Antônia Costa Júnior. Boa noite, professor. Seja bem-vindo. Muito obrigado pela presença de todos aí. Então, uh, ao mesmo tempo que a, que a coroa dedicava sua atenção no Nordeste, as, as, as regiões meridionais, que hoje compõem aí, digamos... Minas Gerais, São Paulo, Rio, Santo Rio de Janeiro, mais ao sul que pertencia à Espanha, mas a parte nossa aqui ela ficou um pouco abandonada. Ainda que em 1532 é fundada a primeira vila que é São Vicente. 1554, fundada no, no, no planalto de Piratininga, a a cidade de São Paulo hoje é uma gigantesca metrópole. Mas aconteceu um episódio na história do, do, do Brasil em que Brasil e Portugal passaram a pertencer à Espanha. É o período da União Ibérica, que vai de 1580 a 1640. O Nordeste é atacado pelos inimigos da Espanha, sobretudo pela Holanda. Enquanto a Espanha e também a nobreza portuguesa estão preocupados em combater os holandeses, aqui no, no, na região nossa do, do Sudeste vai. Ah, beleza, Jura. A hora que eu, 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 eu vou para o eu dou, dou um aviso a você e passo aí para pegar assim. Obrigado, viu? Então, gente, vai surgir, além das entradas, que eram expedições oficiais da coroa para investigar, pesquisar, para ver se achava recursos, metais preciosos, que era o que a coroa mais queria. Que eu esqueci de mencionar. A coroa portuguesa tem uma decepção enorme com a descoberta do Brasil, porque ela não foi tão afortunada quanto a Espanha, que descobriu o ouro no México e prata na região de onde hoje é a Bolívia, e o Peru que é as Minas de Potosí. Mas as entradas continuavam, mas depois vão surgir, na, principalmente no Partido de São Paulo, grupos que foram alçados mais tarde à condição de heróis, que eram os bandeirantes. Os bandeirantes agiam em busca do, do assim chamado remédio para os seus males. Ora, uma vez que compraram um, uma peça, que eles chamavam africana, era muito caro porque era monopólio da coroa, então eles vão sair a caça do chamado gentio, ainda que fosse proibido por uma, uma carta régia a escravização dos índios, salvo em guerra justa. Mas os bandeirantes são um pouco se lixando, as expedições bandeirantes elas vão acompanhando o curso do Ritietê, vão desbravando aí as regiões inóspitas da, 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 da capitania de São Vicente, Itanhaém, Santo Amaro, e depois ela vai se voltar também para o Vale do Paraíba. 1611 não é do Vale, mas é fundada a vila de Boigi, Rio das Cobras, hoje Mogi das Cruzes. A Mogi das Cruzes é considerada a porta de entrada para o Vale do Paraíba. Nós temos um outro episódio que é a Confederação dos Tamoios, quando os Tamoios aliados franceses colocam em xeque o domínio português. Os portugueses eh, acabam os, uh, Tendo o apoio de muitos índios aqui, inclusive do Vale do Paraíba, mas principalmente dos Goianazes, e São Paulo, e mesmo assim eles são escravizados. Mas a ameaça francesa alertou a coroa portuguesa a necessidade de colocar um, um, um posto avançado da colônia. E é justamente que é a fundação da cidade do Rio de Janeiro. Roberto de Araújo Mendes, exime artista da Acla, boa noite, seja bem-vindo aí, meu caro. Que saudade de todos vocês, meus amigos. Então, gente. Acontece que as, as, as entradas, as bandeiras, elas vão partindo, então, tanto de São Paulo, como já agora da, um pouco da Vila de Boigi, e depois que atingem a, o assim chamado Vale do Rio Paraíba, até então um imenso emaranhado de florestas, que é a Mata Atlântica nativa, mas eles vão acompanhando a margem direita do Rio Paraíba. Alguns índios guayanazes que foram. Digamos assim, recompensado pelos paulistas com a escravidão, a servidão eterna, eles conseguem fugir de São Paulo e vão se estabelecer numa região aqui próximo, mas nas terras da Mar... de Mariana de Souza Guerra, com o de Vimieiro. Em 1645, a coroa envia Jacques Félix, que são dois Jacques Félix, o... é o neto do... do primeiro, que vai fundar a vila de Taubaté. 1645. Taubaté no idioma indígena, Taba-eté, a verdadeira taba, porque os índios aqui, os goianazes que estabelecem Taubaté, se opunham aos que pre preferiram permanecer leais aos portugueses. E nesse contexto aqui, o Vale do Paraíba já era um era território quase dominado pelos índios puris, sobretudo de, de Taubaté para frente, até onde hoje vai até lá, lá a cidade de Varanal, por exemplo, e nos contrafortes da Serra da Mantiqueira, toda a região dos puris. Então nós temos. Como o Antônio menciona no livro O Brasil por Suas Drogas e Minas. 1645, Taubaté. 1651, Domingos Leme funda é, Guaratinguetá, a Terra das Garças Brancas. É, um pequeno intervalo de tempo, eles vão fundar Jacareí. A Vila Nossa Senhora da Conceição de Jacareí está aí, lá, uma presença de Jacareí. É, 1653 que é o antigo rio dos jacarés e Jacareí, Rio de Jacarés, que depois ficou sendo a vila de Jacareí e depois 1705 Pindamonhangaba e assim por diante vão acompanhando o rio o vale do, do rio Paraíba até chegar já em mil, no final do século 17 quando é descoberta a, as minas é, já, já tem uma, uma na região de Lorena as chamadas roças de Bento Rodrigues muito citadas pelo Antônio qual que era o objetivo dos bandeirantes? Sim, ia em busca da caça do índio. É o bandeirismo de preagem. Os índios, eles, a historiografia oficial fala que eles é, eram totalmente mansos e aceitavam a submissão de bom grado. Não se rebelavam. Rebelavam, sim. tinham vários conflitos, várias guerras. Os puristas tinham uma índole menos agressiva, como afirma Paulo Pereira dos Reis, o indígena do Vale do Paraíba. Mas nem por isso se entregavam facilmente só que eles vão fugindo e qual que era o ponto objetivo o objetivo máximo dos bandeirantes a, a assim chamada Sabará ou a Serra da, é, a lendária Serra de Sabará onde eles encontravam a montanha de ouro então nós quando nós estamos de carro de ônibus nós, ali na região de, de Aparecida agora então nós conseguimos já dá para observar uma formação mais baixa possível na Serra da Mantiqueira onde hoje é uma rodovia, a rodovia que ele cruzeira passa quatro por baixo do túnel ferroviário a garganta do embaú era ali que os bandeirantes é, atravessavam para atingir o sertão dos cataguases, para eles uma nova fonte de braços para suas lavouras, remédio para os seus males como eles gostavam de retratar só que o rio Paraíba ele, sua natu no natural dele ele era intransponível, até que depois dessas roças de Bento Rodrigues o rio tinha um val que ali ele atravessava, dependendo, da, dependendo da, da, da estação, sei lá, baixava as chuvas, podia ser atravessado tranquilamente e ali estabelecido um fosse um porto, um entreposto. Surge o arraial do Porto da Cachoeira. Muito bem descrito aqui pelo saudoso né, e fundador da Acra, um dos fundadores da Acra, o Avocinho Ramos. O Porto da Cachoeira, gente, ele acaba se tornando ali um ponto de passagem eh, primordial, Obrigatória, como vai ser o Embaú depois. É, tem um, eu conheci pessoalmente, não era historiador, mas um poeta, Pedro Gussen, ele afirmava que o, alguns líderes bandeirantes estiveram na como Cubas estiveram no Embaú, e isso já na região no, no, na época do século XVI. Carece de informação historiográfica a afirmação dele. Quem mais é, acertou, assim, com base em documentação farta, foi Hilton Federici. Que para ele o primeiro branco mesmo a, a encontrar é, é, alguns indígenas no, na região do Imbaú, me foge o nome aqui, mas não foi Bras Cubas, foi, foi uma outra expedição e no início do século XVI. Mas o arraial do embaú ele vai se formar também paralelo, quase que paralelo, junto ao do Porto da Cachoeira. E aqui o próprio Agostinho Ramos ele descreve uma das. Né, segundo ele, que isso virou até uma lenda, mas não, ele, ele conseguiu isso informações em base documental, é sobre Manuel da Silva Caldas. Aqui na página eu tô com o livro dele aqui, gente. Ó, livro na mão, esse aqui, ó, clássico. E autografado, gente. Ó, Esse aqui eu tenho o livro autografado, não, não é para mim, obviamente. Ele autografou esse livro para Euclides de Godoy, pai de um... pai não, avô de uma ex-professora minha de Cachoeira Paulista, que me cedeu esse livro gentilmente. É, Cachoeira Paulista, de 1780 a 1970. É o livro, ainda, que eu considero um, do mais, um dos mais perfeitos sobre Cachoeira Paulista. É, tem, teve outros, por exemplo, como o do Ângelo Buono, escreveu em 2004, não publicou, mas eu tenho esse exemplar que me foi cedido. O professor Sérgio... Cob... Eu não sei a pronúncia, professor, me perdoe. Se é Cobianche ou Cobianchi, de, de Lorena. Boa noite! Muito obrigado pela sua participação aí. Então, Manoel da Silva Caldas... Eu vou, vou, vou ler esse trecho aqui, ó. É, merece uma... Abre aspas, como o senhor falando. Merece uma referência especial Silva Caldas, que foi o verdadeiro fundador de Cachoeira, aqui segundo Agostinho Ramos. Em outros é, capítulos, iremos de suas... É, ref... Bene, benemerência e espírito de religiosidade. Foi morador de Lorena e aí é, possuía bens. Naturalmente, é, sesmarias Rio Abaixo. Rio abaixo, Rio Abaixo, de Cachoeira. Pelo que só assim poderia disseminar as suas terras, o patrimônio doado ao Bom Jesus. Inclusive, o Nelson Lorena, quem que não conhece a obra de Nelson Lorena? Ele desenhou, né? Inclusive tem algum na, na, no museu aí do professor Cláudio, que, que trabalha e sabe disso. Manoel Silva Caldas fazendo entrega da doação das terras do Bom Jesus para Sebastiana de Tal. Muito se tem debatido por qual que foi o interesse desse Silva Caldas a entregar é, essas terras. O fato é que no, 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 nos documentos que o Costinho Ranco pesquisou, confirma. As terras foram doadas sim no final do século XVIII, surgindo então o arraial do Porto da Cachoeira, que aos poucos vai aumentando de importância, principalmente quando na época da extração aurífera, que eu esqueci de mencionar que todo esse caminho, ele vai ser o um caminho natural dos paulistas, de São Paulo até o Porto da Cachoeira. Do Porto da Cachoeira, Cachoeira, depois ele vai seguir passando pelo Imbaú, passando pelo Vale do Passa Passavinte, até galgar a Serra da Mantiqueira na garganta do Imbaú e atingir o sertão das, dos Cataguases. Forma, então, o que nós chamamos em história da a Estrada Real. Só que a Estrada Real, na época da Estrada aurífera, que o ouro é descoberto por, por Borba Gato, ele, na realidade, é um bandeirante que o... que ele mata, ele chega a matar um, um, um emissário real, Dom Rodrigo Blanco e um é um crime de lesa majestade punido com a forca. Mas a, a história é cíclica, assim como hoje, atualmente, no, no Brasil nós vivemos, temos casos de autoridades que fazem acordos com né, pessoas de má reputação. A coroa portuguesa resolveu perdoar Borba Gato desde que ele revelasse o, o local exato das minas. Então inicia-se a extração aurífera, que a coroa portuguesa queria ouro. E, não, a, e, e os quintos. Então estabelece-se uma rota vindo da região das minas passando pelo Embaú, o Porto da Cachoeira, tem um, um, um trecho até onde hoje é Guaratinguetá, e só que em vez de seguir São Paulo, desce ali onde hoje é Cunha, é na Serra do Quebra-Cangalha. Então esse é o caminho da estrada real. E o, ali o Porto da Cachoeira vai ganhar uma, uma enorme importância, enquanto em épocas do, do ano eles consegue passar, é, a, atravessando ou a nado, ou, ou atravessando normalmente, depois em épocas cheias... A, a, inclusive Balsas, que vai fazer essa travessia, que é muito bem retratado, ou descrito, depois vai ser descrito pelo Saint-Hilaire. Mas antes de falar do Saint-Hilaire, é, eu queria mencionar aqui que é um quadro do Nelson Lorena, que ele aprimorou, que o original é do Thomas Ender. Thomas Ender é o membro da, da expedição austríaca, Composto por Spix e que em 1817, eu já até avancei um pouco no tempo, ele sai do Rio de Janeiro, a comitiva sai do Rio de Janeiro e vão fazer um, um, um périplo imenso pelo Brasil. A missão austríaca veio junto com a princesa Leopoldina, é, então veio para se casar com Dom Pedro I, na época não era Dom Pedro I, era apenas o príncipe regente. Então, vindo pela Estrada Geral, que hoje é a Estrada Velha, Rio São Paulo, já é outro caminho. Que, que, que ligava também a, ao Porto da Cachoeira, só que da margem direita do Rio Paraíba, ob, obviamente o, os dois cientistas, o Johann Batista von Spix e Carl Friedrich Philipp von Marcius eles são acompanhados por um desenhista, o Thomas Zender, vai retratando desde São João Marco São João Marco é isso mesmo, desde a corte desde a corte, vai retratando as vi, uh, os vilarejos, as paisagens uh, capelas, igrejas só quando ele passa no Porto do, do, da Cachoeira, onde hoje é a margem esquerda de Cachoeira, não tinha nada. E para, para um descanso e tem um integrante da, da, da comitiva e vai pescar no, no Paraíba. Ao longe, ao longe vê-se algum aglomerado de casas que é a margem esquerda. Então o Thomas Andrew assina: pesca no, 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 no Rio Paraíba. É esse o quadro que o Nelson Lorena vai é, ampliar, vai dar um, os, os, a sua. A, a, a sua o seu toque pessoal, que é, é fantástico, 1817. Então, na realidade, a comitiva de Spix e Marston não chega a adentrar na, na, na região de Cachoeira. Lembrando que nesse período, Cachoeira, ou Porto da Cachoeira, pertencia à vila de Lorena, emancipada em 1788. Outro viajante que passa pelo vale, embora tenha percorrido boa parte do Brasil, é um francês, um botânico é, Augustus, Augusto, Augustin César François, provençal de Saintilher, mais fácil falar Saintilher, né? Gente? 1822, pouco antes da independência, ele vem também pela, é, ele vem de Minas, ele vem de Minas, ele faz, ele vai do, do Rio de Janeiro a Minas pelo Caminho Novo de Garcia Rodrigues Pais, ultrapassando a Serra do Itatiaia, chega à região das Minas, depois ele faz o sentido é, inverso, vem pela Estrada Real passando na onde hoje é Passa 4, Vale Passa 20, passa pelo Embaú, e aqui ele vai falando, dia 21 de março, 21 de março de 1822, ele passa pelo Porto da Cachoeira, deixando o seu é, relato. Eu não vou ler o relato todo dele, mas a parte que menciona o Embaú e a Cachoeira, eu faço questão de ler, ó, abre aspas. A cerca de lego e meia daqui passando por uma aldeola chamada Embanha, e onde existe uma capela dependente da matriz de Lorena. Imbanha aqui no caso é o Embaú. Aí lá ele faz uma, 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 uma comparação do Rio Paraíba. Gente. Olha aqui, ó. o Paraíba poderá que ter a mesma largura que o Loire diante de Plissé no Rio Francês. Eu, eu fico imaginando como que se como seria, né? O, vendo o Paraíba hoje um rio tão maltratado, poluído. Quando ele era limpo, saudável, piscoso. E é esse o relato que Saint faz do Rio Paraíba. Mas ele vai aqui, ó. Quando se atravessa o rio, avisa-se em conjunto o que acaba de escrever. Vê-se, além disso, ao longe, a Serra da Mantiqueira, cortada por imensas florestas. E a gente não pode cansar de contemplar uma paisagem que tem no tempo, ao mesmo tempo, algo de risonho e majestoso. A Vila da Cachoeira, aqui ele fala Vila, mas a Cachoeira não era uma aldeia. Que Vira significa município, gente. Né? A Vila Cachoeira compõe-se de apenas uma dezena de casas e não passa de distrito da Vila de Lorena. Ali se encontram algumas lojas e vários ranchos. Os ferradores são bastante, são bastante numerosos, seu trabalho tem muita reputação na região. A cidade de Cachoeira, agora ele vai falar de, como cidade, é lugar de passagem de todas as tropas que ao Rio de Janeiro vão de Baipendi e suas redondezas, parte para a capital, carregadas de fumo e votos cheias de sal. Fecha aspas. Então, esse é um relato é bem minucioso. É, embora Saint-Hilaire, como o outro, uma visão eurocentrista, ele está chegando com o olhar do europeu, com o olhar que é, de certa forma preconceituoso. É, ele não fala da, das habitantes de de, de de Cachoeira, mas fala das de Lorena. Ele fala, inclusive, quando ele passa em Jacareí, e São José, São José dos Campos, ele, na época de São José do Paraíba, ele fala que São José é apenas uma mísera aldeia composta de pessoas indolentes, onde predomina o ócio, a vadiagem, e ele vai estender isso para Jacareí também. Como eu falei, é a visão que ele tinha na época. Gente, 1822, vem a Independência, nada muda, continua ainda né, o lá na fala em Cachoeira, a Lorena continua vai, vai se tornando importante digamos assim né? é, para a política imperial. Vem a revolução liberal de 1842 quando toda essa região aí ela foi anexada na província do Rio de Janeiro para facilitar a repressão. A revolução liberal tem início em Sorocaba com o maior Rafael Tobias Aguiar, e Lorena pelo Padre Manuel Teotônio Castro. E tenta se juntar com os rebeldes e também liberais nas Minas Gerais. E não é de Cachoeira, mas foi em Silveiras, onde é perpetrado um banho de sangue pelas tropas do então Barão de Caxias. Mas depois vem a, a, os o, o, novos tempos, nós temos que compreender metade do século XIX, a expansão promovida pela Revolução Industrial das Indústrias, a ferrovia já é uma, um, algo. É uma realidade já há algum tempo na, na Europa, principalmente na Inglaterra, França, Prússia, Estados Unidos. E vai ser implantado aqui no Brasil pelas mãos de Irineu Evangelista de Souza, barão de, futuro barão de Mauá. Em 1854, o governo imperial decide é, construir uma ferrovia. Aí a importância de Cachoeiro Paulista, nós vamos entender por, com, por que, que a estação de Cachoeiro tem essas dimensões. Uma ferrovia que ligasse a corte, ou seja o Rio de Janeiro, e fosse se deter na margem esquerda do Rio Paraíba. Qual que era a ideia do governo imperial na época? Ora, o Rio Paraíba ele era navegável, desde a Curva de Guararema até o Porto da Cachoeira. A partir do Porto da Cachoeira em diante, tinha as famosas corredeiras, que eu, eu cheguei a ver essas corredeiras. Meu avô me levava muito em cachoeira na, na, na Meira do Paraíba para conhecer os pontos históricos, pontos geográficos. Eu tive uma infância feliz e sabia disso, então eu me, tenho isso na, na, na minha memória, hoje essas corredeiras não existem mais, por conta do represa, represamento aí da, do rio na região de Lavrinhas e Queluz, a ideia era essa, uma, um trem, né, uma estrada uma, uma de ferro que chegasse no, no, no Porto Caxeiro e daí seguisse é, é, pela navegabilidade do rio Paraíba, a Estrada de Ferro, que tinha o nome de Estrada de Ferro Dom Pedro II, leva a gente quase 21 anos para concluir o, esse trecho. Só que na, na região de acho que, bairro do Piraí, ela tem uma bifurcação que vai atingir o território mineiro. Então, em 1875, os trilhos chegam em Cachoeira, ao mesmo tempo, ao mesmo tempo em termos, né, um pouco mais já no início do, da, da década de 1870 os cafeicultores isso era para trocar o café gente mas os cafeicultores paulistas e alguns é, políticos da, da capital da, da província São Paulo eles têm uma ideia diferente então eles preferem então ao invés de utilizar a navegabilidade do Rio Paraíba eles pedem autorização para o governo imperial e conseguem o um projeto para construir uma outra ferrovia uma segunda ferrovia e que essa não é não vai ser feito pelo poder público e sim por é, uma iniciativa inglesa a estrada de ferro do norte também chamado São Paulo Rio Railway que inicia as obras em 1872 1876 já chega os trilhos em Jacareí São José dos Campos e vai até chegar também 1877 vai chegar em 1877 na margem direita do Paraíba e eu esqueci de mencionar que em 1875 tinha uma estaçãozinha na mão fria, também no quadro de Nelson Lorena. Tem que ser o Nelson Lorena, né? Nelson Lorena é um um artista, tudo. Nelson Lorena era é de tudo. Mas essa seria a lógica. Mas uh, o Brasil tem disso, né? Enquanto que a estrada de ferro Pedro II tinha uma bitola, ou seja, de distância entre trilhos, de 1,60m, a segunda ferrovia era de 1m. Isso se explica as, as dimensões da, da construção da, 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 da estação de ferroviária de Cachoeira Paulista, que foi projetada por Newton Benaton. E há uma lenda aí na cidade, eu cresci ouvindo essa lenda, e eu respeito a, as lendas, porque eu não posso simplesmente vou julgar as pessoas, mas historicamente essas lendas não, não se sustentam de que. A estação de Cachoeira teve essas dimensões porque o engenheiro ou seja o funcionário que veio construindo se encantou por uma jovem cachoeirense e aqui foi protelando a construção até então ela ficou desse tamanho. Então, na realidade, a estação de Cachoeira Paulista, ela tem essas dimensões porque justamente era o ponto de encontro de duas ferrovias, mas de bitolas diferentes. Então, não dá para ser feita uma viagem direta de, de Rio São Paulo, por exemplo Em, um, em uma composição única Lembrando que o, Uma termina na margem esquerda o outro termina na margem direita Mas faltava uma ponte O pontilhão ferroviário Que hoje foi hoje funciona como uma, uma ponte rodoviária Que leva do, do bairro do Pé Preto Ao Embalzinho Mas esse pontilhão ferroviário Ele foi inaugurado pouco depois Mesmo assim A... Tinha, a estação de hotel, hotel, gente. Quando é, é emancipada, vou falar um pouco daqui a, daqui a pouco, quando é emancipada a, a Vila, da Bo, Vila de Santo Antônio da bocaina é num dos torreões da estação vai funcionar a Câmara Municipal. Então Cachoeira começa a ter um destaque muito grande. E tô aqui com o livro do José Geraldo Evangelista, Lorena no século XIX, que está aqui, já até a, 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 mostro para vocês que a Vila de Lorena, a Câmara Municipal de Lorena, não gostou nem um pouco quando soube que o, por ordem de Dom Pedro II, o local para terminar os trilhos da, da, da Estrada de Ferro Pedro II seria Cachoeira e não Lorena. Então está aqui. Eu, vou até pegar um trecho aqui, gente. Ó. É o, o José Geraldo Evangelista, foi um dos fundadores do IEV, do Instituto de Estudo do Vale Paraibanos, ele menciona aqui na página 145... 46, desculpa, gente. Abre aspas, o triste aglomerado, de um momento para outro, aglomerado é o que ele fala Cachoeira. Ou pôr da Cachoeira. De um momento para outro, passou a interessar vivamente os vereadores lorenenses. Quando se soube que ali seria a ponte de trigo da de ferro de Dom Pedro II, com o que não concordaram, pois percebendo rapidamente as vantagens da sociedade. E não um simples bairro do município. Isso aqui, gente, é um documento é histórico do, do professor Zito, que é o nome dele. É, acho que é ele mesmo que é o professor Zito. E coloca na no nota de rodapé, o, no ofício da câmara, tudo citado. É, não um simples bairro do município, ser o ponto terminal da ferrovia, para onde convergiriam vários caminhos, ativando o seu comércio e fazendo verdadeira captura econômica de todos os produtos que do sul de Minas... E do próprio Vale Paraíba buscavam os portos São Sebastião, Ubatuba, Paraty e Mambucaba. Estranhavam os edis lorenenses que a ferrovia, podendo atingir uma vila em franco processo de enriquecimento, no caso Lorena, fosse preferir uma simples capela, sem termo de comparação com a sede municipal. Fecha aspas. Houve debates? Sim, houve debates, mas a Câmara Municipal de Lorena foi voto vencido e não, não se fala mais nisso. É claro que a partir do momento que se inaugura a estação ferroviária de Cachoeiro Paulista, a, a questão da, da, da emancipação era, era uma questão de tempo. O fluxo econômico que antes ficava ali no entorno da margem esquerda, no entorno da capela do Bom Jesus da Cana Verde, que era o, o, o padroeiro primitivo da cidade, ele é deslocado para a margem direita. Isso é mais do que natural, a ferrovia ela sim ela foi um, um, um é, impulsionou o progresso por onde passou em alguns lugares onde ela não passou decretou a quase falência como, eu, como menciona o Monteiro Lobato no livro Cidades Mortas e foi essa de certa forma foi tão dinâmico tão rápido que menos de de, de três anos ó, 1876 Cachoeira que um mero um mero aglomerado como está aqui citado ela já é elevada freguesia, que se equipara a distrito, e já em 1880 é elevada à condição de município sendo desmembrada da vila de Lorena. Ou seja, Lorena já vai so sofreu várias mutilações ao longo da sua história. A primeira foi com Areias, e assim por diante, depois veio Baranal, outras coisas mais, outras cidades, Cruzeiro que vai colocou em Baú em 1873 e assim por diante. E vamos ver o que, que um viajante Carl von Koseritz. Ele não passa por Lombo de Burros, ele não viaja, viaja de trem. Carl von Koseritz é Prussiano. Ele foi mercenário, que atuou na, na campanha do Prata em 1852, na, na questão lá, envolvendo Juan Manuel de Rosa, depois se estabelece na Capitania de São Pedro do Rio Grande, depois mais tarde Rio Grande do Sul. E ali ele se torna. É, jornalista, chega a ser diplomata, e tinha um jornal local, então ele sempre vinha fazer viagens no Rio de Janeiro, ainda mais porque ele estabelecia é, como ele era prussiano, né, não, não, isso bem anda a fundação do, do, do Império Alemão, era ele que tratava de laço diplomático do Império do Brasil com o Reino da Prússia. Mas ele resolve fazer uma viagem de trem do Rio de Janeiro a São Paulo. Ele vai fazer essa viagem? Sim. Ele descreve, ele exalta muito bem a ferrovia Dom Pedro II. Que para ele é uma maravilha. Mas quando ele passa em Cachoeira e faz a baldeação para depois pegar outra composição e vai pegar a Estrada de Ferro do Norte, ou São Paulo Rio Railway, aí ele desce a lenha literalmente. Mas vamos ver o que, que ele fala de Cachoeira. Isso em 1883. Página 239. Mostra aqui a capa do livro para vocês. Aqui, ó. Faz parte do meu humilde acervo. Imagens do Brasil. Abre aspas. É, chegamos à estação de Cruzeiro, ele fala de Cruzeiro primeiro, depois vou falar de Cruzeiro. Que tem armazéns muito grandes. Da localidade propriamente nada se vê. Cruzeiro aqui, vou falar um pouquinho, não é ainda a cidade atual de Cruzeiro. Ainda 14 quilômetros e atravessamos uma ponte, numa ponte, o Paraíba pela última vez. É o Pontilhão, o antigo Pontilhão. Depois disso, chegamos à Cachoeira, a grande estação é, onde se para durante 20 minutos e onde os passageiros para São Paulo saltam e baldeiam para o trem da estrada do norte de São Paulo. Viajamos 7 horas e percorremos 266 quilômetros, ou seja, uma média de 40 km por hora. 40 km por hora. É, e se leva em conta as diferentes paradas nas estações. Cachoeira é uma boa cidade, já com visível caráter paulista, como se não fosse da, da paulista. Sobre a colina há um hotel no qual os passageiros que não trouxeram provisões almoçam habitualmente, mas como devem a tomar lugares e, e se ocupar das bagagens, é frequentemente deixarem o almoço em meio. E aí, de só o que ele menciona, também, Nelson Lorena retratou, é, ali perto da estação tem uma subida, que eu, eu, eu esqueço o nome daquela rua, ela vai dar acesso, inclusive, lá na, na igreja de, de Santo Antônio. Que depois, eu até esqueci, esqueci de falar, gente, mudar até o padroeiro. Devido a, a o fluxo econômico que sai na margem esquerda vai pela margem direita, a margem esquerda fica um pouco que, não vou dizer largar, mas fica um pouco que abandonada. O fluxo, a atividade econômica, política também, que é no caso da Câmara Municipal, é tudo ali na margem direita. E. Vai ser criada uma nova igreja. Tem até fotografias, já vi umas fotografias no, no grupo do Joaquim Cardoso, Cachorro Paulista e Fotos Antigas, da, da construção da, da, da igreja de Santo Antônio. Tem o um trem passando pelo Pontilhão, sobre o Rio Paraíba, e ao longe, assim, bem na, no morro lá, é a construção da igreja de Santo Antônio. Muito mais tarde que vai ser construída a igreja de São Sebastião. Mas vamos terminar aqui com o relato do Cozeres É. Da Estrada do Norte, onde. Falei, Cachoeira é uma boa cidade. Nós tínhamos almoçado cedo, e por isso pude transportar com calma todo o meu povinho. As cestas, sacos, bolsa de viagem, mala de mão, etc. Assim como arrumar tudo no carro da Estrada do Norte. É chocante a diferença. Olha o que ele fala: é chocante a diferença entre a amabilidade e prestabilidade das, dos empregados da Estrada de do Ferro Pedro II. E a grosseria a indiferença e a brutalidade dos empregados da Estrada do Norte. Fecha aspas. É o relato dele. Né? Isso, eu, eu, ah, é falando sobre cruzeiro. A inauguração dessa segunda ferrovia impulsionou os interesses pelas ferrovias. Na realidade, o trem é que vai levar o progresso. Depois é que o Washington Luiz, no, no, no século XX, vai dizer que governar é abrir estradas. Mas uma terceira ferrovia, ela é projetada, a Estrada de Ferro Minas Rio Railway, que deveria partir da de região do Rio de Janeiro e atingir a Serra da Mantiqueira. Por conta de estudos, é, análise eles escolhem justamente onde hoje a, a cidade de cruzeiro. E que vai estabelecer nas terras da Fazenda Boa Vista de Manuel de Freitas Novais, o Major Novaes. Só que nesse momento, gente, o município de Cruzeiro é no bairro do Embaú. 1873 está lá da Câmara Municipal. da Então nós temos dois municípios, dois municípios já independentes de Lorena, próximos à Lorena, a Lorena. Na época na Vila da Bocai, Cachoeira, e município de Nossa Senhora da Conceição do Cruzeiro, que era no Embaú. Só que os trilhos parte do quilômetro 252 da Estrada de Ferro Pedro II e vai atravessar assim, as terras da Fazenda Boa Vista. O Major Novais inicialmente para ele é uma maravilha, porque ele vai conseguir inclusive um ramal próprio para a sua fazenda. Alguns, né, nós chamamos de intelectuais orgânicos, alguns é, professores e historiadores, eu respeito, no respeito todos os meus pares, obviamente, eles é, criaram na década nas décadas de 40, 50, a ideia de que o Major Novais ele é o fundador de Cruzeiro e que ele era compadre de Dom Pedro II não se sustenta também assim como Joaquim de Paulo Guimarães é, o Carlos Borromeu de Andrade entre outros e o próprio Pedro Gussen que eu conheci também defendia essa tese mas o Wilton Federici ele, como, ele pesquisou nos arquivos da Fazenda Boa Vista do qual eu tive o prazer de pesquisar também isso há mais de 20 anos é, franqueado pelo então diretor do, do museu o Vicente de Paulo Vale é onde eu conheci o Eduardo César Werneck, que foi aluno do, do professor Sérgio Cobianca, que o, o Werneck é uma, uma pessoa fantástica, eu tenho uma honra de ser amigo dele. Então, gente, é, é, esse, assim como na Estação de Cachoeira, dizendo que foi construída por quando do, do, do engenheiro que se apaixonou por uma jovem cachoeirense, não se sustenta a tese de que o Major Novais é que influenciou a, a vinda da, da, dessa ferrovia lá onde hoje é Cruzeiro. Porque é a a estratégia, a economia, a engenharia. E, e, e ao invés também de galgar a serra, passando pela garganta do embalagem, eles então rasgar um túnel, que é o atual túnel, que parece que vai ser reativado. Voltando à cachoeira, voltando à cachoeira, no final do século XIX vem a proclamação da república, os ares monarquistas eles chegam ao seu termo, vem novos mandatários, novos dirigentes, com várias falhas, enfim, tudo mais. E, vai, e uma, em Cruzeiro, começa o Major Novaes entra em desacordo depois com os acionistas da ferrovia. Como aconteceu com a margem esquerda de Cachoeira, vai acontecer a mesma coisa é, com o Ibaú. Essa estação do Cruzeiro que o Coserites menciona. É uma pequena estação que existia para servir a, a Fazenda Boa Vista. E de, porque a, a, a estação mesmo só vai ser, a atual só vai ser inaugurada em 1884. E vai acontecer a mesma coisa: vai deslocar o fluxo econômico do Embaú, que era Vila Nacional da Conceição do Cruzeiro, para uma nova localidade que vai ser a, o povoado da Estação do Cruzeiro. Então, a ferrovia ela acaba decretando entre aspas aí, a morte do Embaú como uma unidade política independente, mas em 1892 há um, um, um pequeno é, digamos assim que o major Novaes ainda vivo, mesmo ele sendo monarquista, ele consegue de Américo Brasiliense, presidente de São Paulo, a criação de um novo município, a Vila Novaes, Não confundir com a Vila Novaes atual, que é de duração efêmera. Bernardino de Campos depois, no contexto da revolta da Armada, que epipocou na região também, a América Brasileira se cai, a Vila Novaes ela é extinta. Os partidários do Major Novaes, então, eles começam então a, a exigir a transferência da sede municipal do Imbaú para o, o Porto da Portão Descobrindo, o, descobri, o povo da estação. Isso se dá em 1901, porque o, o Major Novaes falece em 1898 sem ver o seu sonho concretizado. Cruzeiro agora, aí surge a atual cidade de Cruzeiro, o município de Cruzeiro, que, esses, que eu citei esses intelectuais orgânicos, consideram como a fundação de Cruzeiro, 2 de outubro de 1901, e não é, e vai surgir uma pendência jurídica entre Cachoeira e Cruzeiro, o Embaú nesse, nesse momento ainda é uh, ele fica sendo como um distrito de Cruzeiro, Cruzeiro, uh, Cruzeiro, mesmo sendo um sendo munic... transferido, tendo um, munic... um... sendo um município dependente, ele deveria responder à comarca da Vila da Bocaina. E o que não agradava muito aos Cruzeirenses. E, com... e por conta da, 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 de uma decisão errada da Assembleia Legislativa colocou na divisa, colocar a divisa não nas terras da, do, da... do Major Costa Júnior, que dá nome ao museu. E chegou um impasse que o, o Agostinho Ramos menciona que a Câmara Municipal de Cruzeiro começou a cobrar impostos, que seria o IPTU de hoje, na margem esquerda. E foi uma longa querela, não, chegar, não chegou a ter é, choques armados, nem nada, nem nada disso. Mas causava uma, uma insegurança jurídica. E só vai ser resolvido depois, em 1934. Enquanto isso, Cachoeira vai continuar tendo seus... Momentos eufóricos, por exemplo, a rodovia Cruzeiro São Paulo, antiga Estrada, estrada Velha, ela vai ser inaugurada em São, um, de uma das suas inaugurações em Cachoeiro, conforme está descrito no livro do Agostinho Ramos, em 1928, 28 mesmo. Era, era a primeira rodovia com o nome de Washington Luiz ou seja, fazer um, vai começa a se abandonar um pouco as ferrovias, que ela vai resistindo. Mas em 1934 eu tenho que entender o seguinte, ah, é outro, esqueci, em 1930 temos uma revolução, revolução de 30 que derruba a parte da oligarquia e leva, leva o poder pela força das armas de Getúlio Vargas. Em 1932, a elite paulista, contrária à política varguista, ela pega em armas contra o governo central. E é onde eu sempre debati no âmbito da ACLA que Cachoeira não valoriza essa data. O 9 de julho de 32 que é, é, é feriado no Estado de São Paulo, é, para re, é, recordar o épico paulista. Eu tenho uma visão diferente da Revolução de 32, mas eu respeito quem, é, quem usa né, a, a, a Constituinte como, como bandeira principal, e foi. Mas os objetivos foram outros: era depor Getúlio Vargas e voltar à situação anterior vigente até 1930. E é em Cachoeira que vai se instalar a sede da 2 Dio, 2 Divisão de Infantaria e Operações, que é o quartel-general do Comando Militar da Revolução, comandado por Euclides Figueiredo. É de Cachoeira que, passia, que partia as ordens para, para os ataques às forças legalistas, fosse pela estrada de rodagem, fosse pela ferrovia com, com o trem blindado. Mas também, através do, do, do Embaú, da Varja, do Varja, Varja Alegre também, e o Passa Vinte, os combates no túnel e, e, e também pela ferrovia né, da, do, de Cruzeiro ao sul de Minas. Então, isso do, uh, os poderes <laughs> constituídos de Cachoeira parece que não dão muita importância a isso. Cacho Cruzeiro comemora a Revolução Lecos era a capital da Revolução desde 2004. Nada contra a cidade de Cruzeiro comemorar. Que, que bom que ela comemora. Só que comemora um armistício comemora uma derrota. Se a Revolução 32 ela tem que ser exaltada por, e temos que valorizar aqueles que acreditaram e tombaram, então temos que valorizar Cachoeira Paulista, sim. Cachoeira que deveria ser a capital da Revolução, não Cruzeiro. Mas né, nós tentamos várias vezes, debatemos e não foi muito bem, uh, não foi adiante. Até aquele obelisco que tem na Praça Prado Filho, com a, a imagem do soldado com a espada apontada para a Serra Mantiqueira, algum tempo atrás estava sem a espada. ato de vandalismo. Se não me engano, parece que colocaram a espada no, no local novamente. Cláudia Varela menciona que o prédio já virou estacionamento. É, Cláudia, eu, eu conheci esse prédio, meu Deus do céu, da família Xandico, eu conheci esse prédio. O meu eu, como eu falei, meu avô me levava, eu, quando criança, gente, eu tinha 7, 8 anos, meu avô me levava para ver essas maravilhas. Eu conheci esse prédio por dentro. E como me doeu, daqui de São José dos Campos, eu acompanhando pela internet a demolição desse Eu não tive coragem de ir ver assim, a demolição. Quando eu fui ver, já estava já todo um campo aberto. E por falar nisso, só um comentário aqui. Eu fiquei sabendo que a série da Fazenda Rio Branco também já não existe mais, lá no embal também, que pertenceu ao Major Crispim Bastos. Gente, quando eu falo de 34, é o seguinte, depois da revolução de 32, aí que tá, Agostinho Ramos era prefeito, é o, lá, é, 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 historiador, alguns falam que não é historiador, mas ele tem um título de historiador, é professor, jornalista, enfim, e político. Foi prefeito, se não me engano, por quatro vezes. Ele foi prefeito antes da Revolução, durante a Revolução e depois da Revolução. E ele relata no livro, outro, eu tenho esse livro também, Recordações de 32 em Cachoeira, que ele escreveu em 1937. Eu tenho esse exemplar da, o, da, da empresa gráfica dos tribunais. Tribunais ex com E. E ele relata que o. No âmbito da, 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 da repressão de Góis Monteiro, um contra-ataque fulminante que varreu o Vale do Paraíba, a Ferrovia, o Júlio César Rodrigues, a Ferrovia também teria uma terceira vertente. Exatamente. O Góis Monteiro ele ordena que as cidades que fossem se re, é, fossem oferecendo resistência deveriam ser varridas é, no, no mapa. Então, vai caído é, Baranal, Queluz. No é, São José do Barreiro, e vai acontecer o pânico. As populações então fogem. É, o Túlio é uma das poucas regiões a serem é, dominadas, se renderem. E o, o Cris Figueiredo tem a ideia então de dinamitar as pontes sobre o Rio Paraíba, para tentar é, retardar o avanço das forças legais. Assim são destruídas as pontes de Queluz, de Lavrinhas e a de Cachoeira. É, eu, o próprio Abocinho fala no, no, no livro dele Um Euclides na paz consolida uma ponte E outro Euclides na, paz, na guerra destrói A primeira ponte, a ponte metálica que ela, ela não foi projetada por Euclides da Cunha Mas ela foi consolidada por Euclides da Cunha em 1897 Ah, Sinalus, <laughs> é verdade Poucos mesmo, juro Realmente, poucos conhecem ah, onde estão essas trincheiras? E eu, eu, só, eu admito, eu, meu avô me levava em alguns lugares, mas para lado da Bocaina, eu cheguei a ver alguns, mas isso eu era criança, nunca mais voltei. Gente. Depois eu vim morar em São José dos Campos, e mesmo tendo ainda ligação com Cachoeira, é, quase que não sai Então, como eu estava mencionando, em 1897, a ponte que era para ser demolida Ela é consolidada por Euclides. Euclides. Ele, ele evitou que a ponte fosse demolida. Mas em 32, Euclides Figueiredo manda dinamitar. Bem mais tarde, eu escrevi né, um artigo, publiquei inicialmente no jornal O Momento, A Ponte dos Dois Euclides. Mas vamos chegar ao âmbito que eu quero chegar. Em 1934, o, o interventor de São Paulo, que era o a, a, a Armando Salles Oliveira, o Júlio César menciona que até o começo dos anos 90 havia alguns túneis. É possível. Não, acredito, gente. Isso aí eu com certeza, porque depois começou né, a especulação imobiliária, começou alguns lugares a estar demolindo ou aplainando. Infelizmente, é, haviam porque deixaram de existir mesmo. Então, gente, o, o decreto de Getúlio Vargas, que só não foi aplicado inicialmente para a Revolução 32. Para sanar as, as finanças do Estado o uh, um déficit fiscal, isso por conta da, ainda da crise da bolsa de valores de 1929, a crise do sistema capitalista. E o decreto diz o seguinte: no Brasil, no país todo, qualquer município que não atingisse a, a renda anual de 100 contos de réis, ele deveria ser extinto e incorporado a outro. No Vale do Paraíba, dois municípios caíram nessa condição. Um aqui perto, com o outro em São José dos Campos, é Buquira, que depois re... Tomou sua autonomia em 1949 com o nome de Monteiro Lobato. Cláudio Varela menciona que é possível que as escolas de Cachoeira incluírem aulas sobre a história de Cachoeira na grade. Cláudia, é possível, porque em São José tem. Não não como deveria ser. Não como deveria ser, mas tem sim um pouco sobre a história de São José dos Campos. Eu não leciono, pro... é só quero é só para os anos iniciais. Mas eu já participei de, assim, da elaboração e com algumas professoras iniciais, quando alguma dificuldade eu, eu sou consultado. Em Cachoeira deveria sim, deveria. A Ana Lúcia menciona que o livro que refri do jeito... Ah, obrigado, obrigado Ana Lúcia. <laughs> gente fico lisonjeado. Então, gente, ah, então, em 1949 Buquira retou, conquistou né, a sua autonomia, reconquistou sua autonomia com o nome de Monteiro Lobato em homenagem ao escritor bateano, Mas o outro município era o Sapé. O Sapé que ele foi extinto, dividido é, com o Cachoeiro Paulista. O Cachoeiro Paulista ficou com a maior parte. Pra se não me engano, Silveiros ficou com a parte mínima. E até 1935, o Itagaçaba ainda pertenceu ao Cachoeiro. Pouca gente sabe disso em Cachoeiro. O Itagaçaba já pertenceu ao Cachoeiro Paulista. Mas em 1935, devido a mais a proximidade com o Cruzeiro do que com o Cachoeira, o Itagaçá passou a integrar o Cruzeiro. Acontece que aí encerrou também aquela grande querela sobre as divisas envolvendo a terra do Dr. Costa Júnior, que a Assembleia Legislativa de São Paulo autorizou a criação de uma comarca em Cruzeiro e vão fazer as redefinições de fronteiras do lado mais perto da Serra da Mantiqueira. Por exemplo, a questão do Imbaú os, os políticos cruzeirenses não deram a mínima se eu fosse perder o Embaú, que o Embaú para eles não significava nada, mas é a célula mater do município. Então, em 1934, isso também Agostinho Ramos menciona, é, um tio-avô meu, que foi combatente em 1932, José Montenegro, ele, depois da Revolução da Guerra, obviamente, ele estava presente quando a, a comitiva de Agostinho Ramos foi tomar posse do Embaú foram recebidos na casa do senhor Pedro Bastos, é, do lado da, da, da antiga câmara, hoje é a escola foi a escola do estado, já é uma escola municipal, e depois foram foram recepcionados na sede da fazenda Godoy, que é praticamente em frente à minha humilde casinha lá no Rio Embaú. E estabeleceu-se como divisa o Rio Embaú, que muitos chamam de Rio do Piquete. Na realidade, o Rio Embaú é, é uma junção é o resultado de uma junção dos córregos do ribeirão, na realidade do Jaracateá e do próprio piquete, ou seja, do lado de lá do Rio do Embaú ficou pertencendo a Cruzeiro, como é o Embaú Mirim, varza Alegre permaneceu e do lado oposto o Embaú Quilombo e o Embauzinho. O Embauzinho que chegou a ter uma estação que eu esqueci de mencionar, que foi inaugurada em 1922 por um presidente da República, o é o Epitácio Pessoa, com a presença então do prefeito na época, acho que eu de cruzeiro, acho que ela era pre prefeito o Avílio do Bastos por conta da retificação da, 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 do, do, da linha do leito ferroviário na década de 60 que transpôs para o para o do Paraíba a estação do Ibauzinho deixou de ter a sua utilidade, mas eu cheguei a ver apenas os alicerces e a gente cachoeira então, ele vai, ela vai entrar depois numa fase de consolidação, proporcionada ainda pela ferrovia é, principalmente depois da lei central do Brasil, eu esqueci de mencionar que a vitória unificada, é, é possível fazer uma viagem de Rio a São Paulo sem precisar trocar de trens, e na época da rede ferroviária do federal, Cachoeira consegue ainda algumas, manter assim, um certo nível de evolução, mas chega um momento que ela vai se estagnar. E outra coisa que é pouco mencionado, Augustinho Ramos menciona também, que foi em Cachoeira, que foi, foi inaugurada a primeira usina de leite do Vale do Paraíba, a usina Gama Bastos, é, coordenada ou dirigida por Ricarda de Castro Fleming da fazenda Godoy, a, o Major Crispim Basto, irmão dela, que era da fazenda Rio Branco, e o Dr. Gama Rodrigues de Lorena. Que há uma, uma disputa, digamos assim, disputa em termos, né? Acadêmica, eh, que em São João dos Campos a pecuária leiteira, a, a cooperativa de laticínios de São José dos Campos é inaugurada em 1935, mas a de, a de Cachoeira é mais antiga. A Fazenda Godoy, no, eu cheguei a escrever um livro sobre ela, a pedido da ex-vereadora adracer A Fazenda Godoy ela foi o ponto inicial da, da, da pecuária leiteira em substituição ao café. E qual, mas pertencia a Cruzeiro ainda. Mas o leite era levado para o Zima Gama Bassos, que foi praticamente o embrião da futura Colacap, Cooperativa de de Cachoeira Paulista. Vem o período da industrialização, gente. Rodovia presidente Dutra. Ah, como eu já falei, Washington Luiz fala, dizia, né? Falava não. Ele dizia que governar abrir abri estradas. O Brasil começa a fazer a sua opção é, pelo transporte rodoviário em detrimento. Aos Deixa eu ver o que o Roberto Mendes menciona. Desculpa, tem que sair, não sei onde. dar Ô, Roberto, uma, meu amigo, um abração e sem nenhum problema. Obrigado pela sua presença aqui, viu? Vamos, tomara que logo passe a pandemia para nós estarmos juntos novamente. Então, gente, é, a rodovia Presidente Dutra, embora ela né, fique assim, né? Pra, ela, não, ela não sai, ela não deixa Cachoeira de lado. Cruzeiro já fica fora, até a construção da rodovia Milton Vieira Mendes. E o Vale Histórico, ele vai ter uma segunda morte, em termos que se a ferrovia abandonou essas cidades a ponto de manter chamadas cidades mortas, a Dutra vai fazer a mesma coisa. Até que essas cidades com Silveiras, Areias, São André Bananal, elas vão encontrar outras formas de sobreviver. Cachoeira vai ter, no caso aí, a, a usina da rede ferroviária, a, a oficina da rede ferroviária, hoje é o administrado pela Tejofran mais tarde vai ser instalado o INPE, uma unidade do Imp em Cachoeira Paulista e em 1976 a subestação das furnas em terras da antiga fazenda Godoy que já não pertencia pertencia ao filho do, da dona Ricardo, o Francisco de Godoy Sobrinho e como eu mencionei eu, eu me lembro como criança quando morei com os meus avós de uma, de uma cachoeira ainda bucólica tranquila e como era excelente, maravilhoso ir nas festas do, do, do Santo Antônio. Era um momento diferente, algo mágico. O meu mundo ficava ali, né? Entre Embaú, Quilombo, ou Ouvars Alegre, Cachoeira, Cruzeiro. Raramente eu vinha para São José dos Campos, embora meus pais já residiam aqui. eu vim para cá em 1982. E Cachoeira, gente, é... depois do, da implantação da... De um segmento aí da... Opa! Ah, o Júlio César mencionou aqui, leu Cidade de Morte, uma indicação da Cláudia Varela. Ótima indicação! Perfeita! E o... Vem aí depois, gente, um segmento religioso, um... não é uma crítica, não é nada, mas é a Canção Nova, que ela vai se consolidar na cidade de Cachoeira Paulista... E a cidade, então, hoje ela está mais voltada para o turismo religioso. Até com quem se diga, há uma, uma disputa latente, talvez, entre Cachoeira e Aparecida, e no meio, Guaratinguetá, sei lá se é isso que possa poder chamar, mas Cachoeira mudou, mudou muito. E nos, nos anos 2000, no início dos anos 2000, gente, era um sufoco passar dentro da cidade de Cachoeira, é, até mesmo quem, quando eu ia para o Embaú. Até que foi inaugurada, né, feita uma abertura exclusiva para, para a canção nova. Fato é que, claro, tenho que levar outras e levar em consideração os fatores. Eu ainda creio que Cachoeira ela possa sim se emancipar, emancipar. ela possa se evoluir, mas mantendo os seus, é, os seus ares tradicionais intocados. Claro, está mencionando aqui do, do, do casarão da família Xandico. Gente, o que eu vi de, de prédios históricos sendo demolido em Cachoeira não está no gibi, Eu não sei como que a estação ainda está de pé. A estação que foi é, desativada para o, o, com o trem passageiro de passageiros em 1976, 1977, porque eu me lembro a estação movimentada movimentada com passageiro. Eu nunca eu nunca tinha feito uma viagem de trem, isso eu admito. Mas o meu avô me levava, como eu já falei várias vezes, me levava para ver. Eu achava maravilhoso. Só o fato de observar os trens, aquele movimento intenso de, de pessoas, de vida, e ver aquilo abandonado. Ah, no, em 2012 o IEV promoveu, eu participei o promoveu na faculdade de Canção Nova um simpósio de história falando sobre memória do trem da ferrovia. E uma arquiteta, acho que é Sônia Bueno, ela apresentou o projeto de restauro dessa estação. E a administração, até hoje, né? E que é mais fácil construir outra do que restaurar. Mas... E vai, é tombada, tombada pelo Conde desde do, de 1982. E hoje está tombando, literalmente. Gente, eu não quero me, me alongar muito aqui, vou partir para uma outra parte aqui que Cachoeira tem, e muito, e muito mesmo, e eu espero que a cidade continue valorizando. Nós estamos falando através de uma página de uma instituição cultural do qual eu faço, tenho a honra de fazer parte. Tá aí a Cláudia, que tu vai vai com, é, confirmar, eu fui indicado pra, para a aquela pelo pai da Cláudia, o exímio, excelentíssimo, digníssimo escritor, Cláudio, Cláudia Carlos Varela, Ca, Carlos Varela, isso em 2012, eu iniciei, digamos, escrevendo alguns artigos, é, histórico, uma página do jornal Momento, do Sidney Leduíno falecido há pouco tempo, é uma, uma perda lastimável. E através de uma indicação de um amigo, que é um advogado de Cachoeira, José Rui Carvalho. E o passo dos meus artigos caiu no gosto e eu fui indicado para a academia. E eu tomei posse em janeiro de 2013, fui presidente da instituição. Mas, tirando, né, eu de lado que eu não me considero é, intelectual nem nada disso. Deixa eu ver o que a Ana Lúcia mencionando. Que viajar de trem a partir de Cachoeira para São José dos Campos, todos os dias de semana. Eu imagino, na luz. eu perdi Olha a minha carteira até hoje Eu perdi várias oportunidades De fazer aquela viagem do trem de prata Que passava com São José dos Campos, uma da tarde Como que seria maravilhoso Na fala de uma possível volta do, Nem que seja um trem turístico, gente O Brasil não, não investe no turismo Infelizmente Então, independente da Assim, vamos falar No do, do, do campo cultural Cachoeira também ela, é, digamos assim, conheceu, né, trem de aço, isso mesmo. Cachoeira, gente, ele é, deu luz, eu vou dizer assim, a Ruth Guimarães. Gente. As, tem, eu, eu conheço algumas pessoas em Cachoeira que não sequer sabem quem foi Ruth Guimarães. Eu conheci Ruth Guimarães pessoalmente aqui em São José dos Campos, em 2001, quando ela e o professor Sodero de Lorena vieram fazer um ciclo de palestras na Univap. Eu era aluno do curso de História sabia da existência de Ruth Guimarães. Eu só não a conhecia pessoalmente. Mas elas, ainda quando ela estava viva, era uma das fundadoras da Acra, em 1972, tem pessoas que não, não conheciam. Gente, em 1946, a mulher publica Água Funda. E para o Brasil da época, olha como que isso deve ter sacudido a sociedade brasileira hipócrita, que o Brasil é assim. Mulher, negra, professora, é, é mãe de, acho, acho que ela teve nove filhos, não, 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 me, não me recordo agora. Ela ultrapassou fronteiras, ela morou em São Paulo, voltou a morar em Cachoeira e eu tive o prazer de ser recebido por Ruth Guimarães em 2002, quando eu estava no, preparando meu, minha pesquisa para a minha tese, tese não, desculpa, meu TCC de História, tese é outra coisa. Ela me recebeu muito de forma simples, acolhedora, ao, acompanhando um, um café agradável que me fez recordar, inclusive, minha avó, minha avó tinha falecido há pouco tempo. Fui reencontrar Ruth Guimarães depois na Atra, em algumas reuniões que ela participava ainda. E a última aparição pública de Ruth Guimarães foi no Simpósio Aparecida em 2013. É, o simpósio gigantesco que foi é, proporcionado pelo IEV e pelo Alexandre Barbosa, editor do jornal Lince, que conseguiu trazer entre outras figuras nada mais nada menos que Laurentino Gomes gente, Laurentino Gomes reverenciou Ruth Guimarães e quem que é Laurentino Gomes? Ele é um, um sucesso de vendas ele reverenciou Ruth Guimarães não é historiador, ele é jornalista, mas os trabalhos dele são fantásticos e eu acho, achei aquilo maravilhoso. Então, nós temos em Caixeiro Paulista. É, eu não conheci Jairo Ramos, o é, Agostinho Ramos, nem conheci o Jairo Ramos. Mas sei trabalhei Pai e filho. O Rudy Guimarães conheci. Nós temos outros aí. O... Na Acla então se fala, ó, José Maurício Prado foi meu professor no embaú. Uma, uma felicidade imensa ser confrade. É, com Dessa pessoa magnífica. Nós temos, eu citei aí a, o, o pai da Cláudia, o Carlos Varela, a própria Cláudia Varela, Renice Ordini. Gente, nós temos que. A Cachoeira tem que valorizar pessoas desse naipe. Desse Roberto Araújo Mendes, Jurandir Rodrigues. Não mora mais em Cachoeira Paulista, mas Guto Capucho ainda pertence à Acra, professor Guto Capucho. Eu explico, é, quem mais? Eu não, não, não quero cometer nenhuma injustiça. O João Adriano, que ele me deu um boa noite aqui, eu tá a em <laughs> delicadeza nem respondi, João me desculpe João Adriano está aí também, Ana Lúcia Magalhães e gente, e os outros e Percy si, eu conheci Percy si quando criança isso mesmo Reni, se vocês estiveram lá no evento do IEV em 2013 coincidiu com a visita do Pablo Francisco em Aparecida foi uma noite memorável aquela abertura do, do, do Simpósio História e eu, eu não esqueço gente, jamais não é de Cachoeira, mas conheceu o Ruth Guimarães, está sempre presente. Sônia Gabriel, que mora aqui em São José dos Campos, professora, pesquisadora, membro do IEV também. Zenil da Lua está é, sempre junto aí em São José dos Campos, em Cachoeira Paulista, mora em São José dos Campos. Enfim, muito. Quando eu estava falando de Percy, eu conheci o Percy quando eu era criança, gente. Meu avô, vou dizer, meu avô me leva aquele bazar, você de ficar encantado com as, as peças de comércio que ele tinha. Eu gostava mais do gibi, gente. Gibi. É, depois eu fiquei. Quando eu visitei ele em 2002 para o meu trabalho lá na, na, na faculdade, o é, VH, fitas VHS. Vamos lá. Aí ah, o Júlio Zé está falando, o Persi do Persí, Chegou a, ver a ser o a fotográfico. Exatamente. O, o Persi é uma, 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 é uma figura assim que ela foi, ele foi pouco valorizado em cachoeira. Pouco. Então, é, eu vou tentar lembrar mais aqui do, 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 do Percy. O, o, o meu avô comprava, um, acho que era um jornal, já era, não era o jornal Momento, era um jornal fora um de Cachoeira que tinha um artigo do Percy. Quando eu comecei a escrever para o jornal do Sidão, era o Percy que escrevia, mas por motivo dele não quis mais escrever. Eu me senti lisonjeado. Ah, meu eu, que nem muitos falam, falavam em Cachoeira mas Percy não é historiador. Mas, gente, o que importa é que ele era um memorialista da cidade. E coube a nós. Como é nós, da Acra, e em 2016, é, é, digamos assim, reconheceu Percy si em vida. Em vida. Eu não estive presente na, na, na entrega da placa, mas foi, se não me engano, foi o Roberto Mendes, o professor Maurício, não me lembro quem mais que foi entregar para ele. Aí outra a, a, a Cláudia está completando. Nelson Lorena. Ouvir de Castro, Agostinho Ramos Isabel Forte, isso mesmo Severino Barbosa Então é, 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 é isso Como um todo Mas temos que reconhecer, reconhecer E valorizar No âmbito cultural Que é só cultura Que vai nos fazer Disso Fazer isso aqui, cultura e conhecimento Não deixar Que nós fiquemos assim mas quanto mais ampliamos nosso nosso campo de visão, nosso horizonte, isso vai ser fantástico. Só assim que nós podemos. Eu, eu, eu acredito é, ter uma, uma, um, sei lá, um país mais justo, mais civilizado. A Ana Luiza me desconheceu Percy si, quando criança no grupo. Jorge Faria, acabou de chegar aqui. Adoro, parece que por algum dia você falar sobre os cachoeirinhos participar. Ah, sim, nós podemos sim, viu? Gente? Ah, só agendar aí com a, com a Renice, aí, eu estou à disposição. Eu faço as lives aqui no grupo de São José dos Campos, mas tô, pertenço aí ao, ao grupo de Cachoeira Paulista, agora da Acra também. É, só a, pede para a Renice agendar aí, será uma honra falar assim, gente. Outro que eu não posso esquecer, gente, eu ia cometer um pecado enorme se eu, se eu encerrasse essa live e não falasse dele. O Ocílio Ferraz. Gente, eu tive a, contato com a obra de Osílio Ferraz ainda na faculdade, quando comprei num sebo aqui em, daí, em São José dos Campos o livro dele, Voltando às Origens. Osílio Ferraz, ele teve o mérito de resgatar Silveiras do Limbo. E Silveiras quase foi extinta como município nos anos 70, no final dos anos 70. Osílio que ele criou o evento envolvendo assim, do, do a cultura do tropeirismo, ele resgatou também isso daí. E depois eu fui conhecer o Ocílio Ferraz pessoalmente na Acra. Ele tomou posse no final de 2013. É, o Ocílio também foi membro do Instituto de Estudo do Vale do Paraibano, do IEV. O Cílio nos recebia muito cordialmente no seu restaurante Silveiras. É uma figura muito conhecida no, no, inclusive no, no meio artístico. Infelizmente veio a falecer no ano de 2016. final do ano de 2016. E o... Também foi reconhecido, é, homenageado em vida. E coube, a, infelizmente para mim, ao mesmo tempo como considero como se fosse um, uma honra, mas também um momento triste, de dor. O Cílio foi enterrado na cidade de Caçapava. Não era o desejo dele, mas foi sepultado em Caçapava. E por conta de eu morar em São José dos Campos, eu fui incumbido né, de, de estar representando tanto a Áquila como o Ieve. Estive lá no, no velório e foi sepultado no lugar que ele não queria, mas o seu legado continua. Eu esqueci de mencionar outra pessoa que também não, é uma pessoa muito amiga minha: Nossa, é o Roberto Godoy. Roberto Godoy é um exímio fotógrafo. Até o ano passado era o presidente da, da instituição. O, é, uma pessoa agradável, culta, meticulosa. Enfim, são pessoas que eu tenho assim, é, orgulho de falar que são meus amigos. Esqueci de mencionar, já faleceu, mas Sebastião Albano também, tive muito contato com Sebastião Albano. Outros, como o, o Comuniano também, o Ezinho artista. Enfim, gente, é isso que nós temos que valorizar em Cachoeira Paulista. Cachoeira Paulista tem um potencial para ser. Assim como o saudoso é, professor José Luiz Pazin, que considerava a Guaratinguetá Atenas paulista, por que, que Cachoeiro não pode ser Atenas Vale Paraibana? Cachoeiro pode ser, sim, gente, um polo irradiador de cultura. Isso. Já era o Ramos isso mesmo, Cláudia. A Dracir chegou a agendar um dia, eu estava vindo para São José dos Campos e ela falou assim, Ed, quando você voltar, você me avisa, que o Jairo, Ram, o Jairo Ramos, ele queria me conhecer, gente, isso eu me, eu me senti muito lisonjeado, e eu falei, ótimo, eu voltando pra, pro Embaú, te aviso, passou uns tempos, gente, ela, é, ele, fiquei sabendo que ele faleceu, e Tami Quintanilha, muito bem lembrado, Cláudio, que agora também é membro, integrante da Acra, com o Coral Cachu. enfim, gente, eu esqueci de mencionar aqui também, é, o Joaquim Maria, filho da Rude Guimarães, a Júlia Botelho, etc. Se eu esquecer alguém aqui, eu peço, esqueci de citar alguém aqui, peço sinceras desculpas. Gente, 21 horas e 25 minutos. Eu encerro então essa transmissão. Eu gostei muito de participar, ainda mais, ainda que não estejamos presencialmente, rever, né, ainda virtualmente pelos meus comentários aqui. Aos meus queridos confrades e confreiros da Academia Cachoeirense de Letras e Artes. Longa vida a Acla. É cedo, juro. É cedo, eu, tenho que... eu vou ter que terminar alguns trabalhos aqui da faculdade, que ó, eu estou com 51 anos, eu continuo estudando. Ainda tenho que preparar umas aulinhas para amanhã. E vamos deixar, assim que a Reinice julgar conveniente, ou dependendo da, da demanda. Será uma honra eu estar presente com vocês novamente. Lembrando que ocasionalmente eu estando em Cachoeira Paulista, no Recanto da Glória, que é a nossa casa, agora estou tendo, conseguindo fazer umas transmissões. Então daqui a vez, de vez em quando a, as lives do Resgatando Sombras dos Campos eu consigo fazer de lado em baú Uma pena que terminou. <laughs> Acho que vai ficar, vai ficar aí no, no Facebook, viu, Júlio? Pois confirma com a Renice. Eu acredito que vai ficar assim. Que as que eu faço, que são os campos, elas ficam. Depois de um mês que o Facebook envia uma notificação de que pode ser apagado se eu não quiser, eu prefiro não apagar, mas vai ficar assim. Gente, um grande abraço para todos aí. Assim, para encerrar, gente, eu peço aqui permissão para reverenciar a memória do Sidão. Sidney Roberto Leduino. Eu aprendi com o meu avô que sempre nós vamos ter. Sempre nós vamos ter alguém. É... Ah, eu Júlio César, fotógrafo. Ai, ah, Júlio César, eu o Caio Martiniano... enfim. Ah, esqueci de citar o Dimas Barbosa, o Irã Barbosa. Olha ah, quanta gente que eu deixei de citar. Agora que eu lembrando. Gente, quando eu recebi o um convite para escrever para o Jornal do Sidão, isso em 2008, o Sidão não me conhecia. Ele nem me conhecia. É, alguns me indicaram como foi o caso do Zé Rui Carvalho e eu conversei por telefone com o Sidão. Eu falei para Sidão, mas eu não sou jornalista. Ele falou dessa forma: não, o que você é, escrever de artigos históricos, a, o espaço do jornal está liberado. Surgiu a coluna Memórias do Vale. eu era, eu era gente, então, eu trabalhei. Eu esqueci de mencionar, eu trabalhei 30 anos na General Motors. Eu era ferramenteiro hoje eu sou professor de, da, da, da rede municipal de ensino de São José de historiador também, mas eu me imaginei, poxa, um, um ferramenteiro formado em história, já era pós-graduado, recebeu uma oportunidade dessa, eu comecei então, e como eu falei, caiu no gosto, eu fui indicado para a ACLA, já estava já ingressando no IEV, no qual pertenço também, e dali expandiu, e aqui em São José dos Campos, quem me abriu as portas foi o Edu Santos, através do Resgatando São José dos Campos. Mas quem deu a oportunidade assim, inicial foi o Jornal do Sidão, do Cine Roberto Eduino Na Acre, quem abriu as portas para foi o Carlos Varela, que isso eu vou reconhecer sempre. Sempre mesmo. Mas se hoje eu fico eu sou um pouco, pouco conhecido, que não é minha pretensão me tornar né, popstar, nada né, disso, mas eu agradeço sim. A figura do Sidão. E foi com muita surpresa, tristeza, porque um dia antes da morte do Sidão, eu conversei com ele pelo WhatsApp e na semana seguinte seria aniversário da cidade. E ele perguntou -me se poderia publicar novamente o um artigo que eu escrevi sobre Cachoeira. tá lá, no, no meu blog, Redescobrindo Vale, Bocaina. E, e depois, um sábado, no sábado, dia seguinte, eu recebo a notícia do falecimento dele. Então fica aqui registrado o, a minha homenagem ao Cine Roberto Leduino, o Sidão. E, sim, Cláudia, né, o Naná, Jorge Alita, enfim. Gente, agora sim, agradeço de coração aí a, a parceria, a companhia, a paciência, e uau, o Júlio estava mencionando, sente falta de uma semana de arte, história e cachoeira. seguinte assim, tão logo essa bendita Maldito, não vou falar bem não. Essa maldita pandemia for embora, eu creio que tudo isso vai ser retornado tão logo for possível. Todo continua à disposição, viu Renice? Continua à disposição aí para qualquer outro evento, qualquer outra participação, qualquer outra live aí, é só me avisar. Gente, um grande abraço, uma ótima noite a todos. Boa é semana santa, não, semana santa, uma ótima Páscoa para todos aí. E até uma próxima. Tchau, tchau. Abração.